E aí, você já comeu frango desse jeito? Pense em um frango gostoso, fácil, sem sujeira, bem rapidinho pra gente, é uma maravilha. Então, te convido para ficar até o final do vídeo e bora começar a receitinha de hoje. Para essa receitinha, eu vou usar 1 kg de coxa e sobrecoxa. Eu já lavei com limão, tá, gente? Agora vamos colocar aqui alho triturado, uma cebola cortada em pedaços bem pequenos. O que eu tô fazendo hoje é frango com batata, tá, gente? Precisa ver. Que delícia! Fique até o final que você vai gostar. E aqui eu vou colocar um pouquinho de vinagre de maçã. Tempero é a gosto, coloque o que você preferir, o que você gostar. Também vou adicionar aqui molho inglês, um pouquinho de pimenta do reino. O sal é a gosto. Coloque se ficar ruim, se faltar, pode acertar no final. Também vou adicionar aqui um pouquinho de orégano. Peguei muito, voltei um pouquinho para trás. E aqui, gente, agora eu vou misturar esses ingredientes. Bem misturado, misture com a colher. Vou colocar um pouquinho aqui à mão para misturar ele bem, para agregar bem o sabor dos temperos aqui nesse frango. Já misturei bem, agora eu vou acrescentar aqui 3 colheres de cremogênio. Se não tiver, pode ser substituído por amido de milho. E aqui agora eu vou adicionar 3 ovos. Coloquei os ovos aqui e a cremogênia, agora vou misturar novamente. E nessa parte é bom deixar descansando um tempinho para marinar bem no tempero. Pode ser 1 hora, meia hora, o tempo que você tiver. Se quiser também pode fazer de um dia para o outro. Se for fazer de um dia para o outro, precisa levar na geladeira, tá? Deixar no tempero dentro da geladeira. Vou misturar, vou aguardar um tempinho, vou deixar uns 40 minutos. E eu já volto para a gente dar continuidade nessa receita de frango com batata. Fica top, tá, gente? Muito bom mesmo. Já volto. Bora dar continuidade à nossa receitinha. Deixei descansando enquanto eu tava lá cortando as batatas. Eu descasquei elas, cortei elas em 4 e ficou assim tirinha. Passei um pouquinho de sal nelas, né? Porque para elas ficarem mais temperadinhas. E agora, gente, vamos pegar esse frango e vamos colocar ele na assadeira para a gente estar levando no forno. Eu vou tirar um por um porque eu não vou usar esse caldo dele todo, tá, gente? Passei um pouquinho de margarina na forma também. Costuma não grudar, tá, gente? Um pouquinho de margarina. Agora eu vou retirar um por um o frango e vou arrumar eles bem na forma. Terminei de colocar a coxa sobre coxa na forma. Agora eu vou pegar aquelas batatas que eu havia cortado, vou passar aqui nesse caldinho e também vou arrumar ela aqui por cima do frango. Junto aqui onde tiver um espacinho, eu vou estar colocando elas. Olha, gente, sobrou bastante caldo. Eu vou usar só um pouquinho aqui por cima da batata. Eu não vou usar ele todo. E o restante aqui eu vou descartar. E aqui, gente, tudo arrumado. Agora a gente vai precisar de passar aqui um papel alumínio. Eu troco, né, gente? Papel alumínio e papel laminado. Eu não sei a diferença. É esse que a gente usa no, na cozinha. Vou retirar aqui um pedaço e vou cobrir a minha forma para levá-la no forno. Eu deixo com esse papel alumínio 30, 40 minutos em fogo alto, que aí já ajuda a cozinhar o frango e as batatas. Depois desse tempo, eu retiro o papel laminado, o papel alumínio que for, é aquele que a gente usa na cozinha. E eu deixo o frango até ele dourar, tá? O frango e a batata vai ficar bem douradinho. Já volto. Gente, eu acabei de retirar o frango lá do forno, deixei 40 minutos e ele tá pré-cozido. E agora eu vou deixar ele terminar de cozinhar e ficar bem douradinho, destampado, sem o papel alumínio. Misturando aqui, ó, tem um pouquinho de caldo. Vou levar lá e no final eu falo quanto tempo demorou.
E esse foi o resultado, gente, da receitinha de hoje. Olha que maravilha. Foram 40 minutos com papel alumínio. E aí eu destampei aquela hora que eu mostrei para vocês e deixei mais 50 minutos ele dourando. E ele ficou dessa forma. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar aqui embaixo o seu gostei. Se me acompanha aqui no canal e ainda não é inscrito, se inscreva aí, gente. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, gente!